Tchucos, como é que vocês estão? No vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês como é que ficaram minhas duas novas tatuagens. Aí no comecinho do vídeo vocês puderam ver como é que foi mais ou menos estar lá fazendo. Foi bem mais rapidinho do que eu queria, mas é que nesse dia eu tava começando a ficar com uma puta de uma gripe, que eu ainda tô, inclusive, vocês devem estar percebendo pelo jeito que eu tô falando. Então eu não consegui fazer uma coisa muito mais caprichada, melhor do que aquilo que eu tava bem mal mesmo, tá? Então, eu vou mostrar agora pra vocês como é que ficou. Hoje eu tô no terceiro dia da tatu. Então, o que eu fiz, vocês já devem ter visto lá no Insta, foi um girassol. Ó, aí vai ser difícil mostrar. Deixa eu levantar. Então, eu fiz um girassol e uma frase. O girassol porque eu gosto muito dessa flor. Quem me segue lá no Insta, principalmente, deve ter percebido já. E porque ela me remete a energia boa, alegria, então é por isso que eu resolvi tatuá-la. E a frase diz: há no inverso da pele um universo, porque, meu, pra mim isso faz total sentido. Dentro de cada pessoa tem um universo diferente, e é isso, tá? Não doeu tanto nesses lugares, foi bem sossegado, mas, porém, todavia, eu tava muito exausta, porque acho que por causa da gripe mesmo, então foi bem difícil aguentar ficar sentada lá umas 2 horas mais ou menos na mesma posição, meio pesado, assim. Mas se eu tivesse no meu estado perfeito de saúde, assim, com certeza teria sido mais fácil, tá? Mas fora isso, foi bem tranquilo mesmo, muito sussa, e eu gostei muito, muito do resultado. Eu achei que valeu super a pena, ela custou R$370, que foi um trabalho super bem feito, então valeu isso mesmo, tá? Essa tatuagem do girassol foi uma junção de 4 desenhos diferentes, mais ou menos, que eu fui achando por aí. Então eu peguei uma coisa de um, uma coisa de outro, e juntei e fiz a minha própria tatuagem. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu, tá? Tô muito feliz, muito apaixonada. E é isso, eu não tenho muito o que dizer, eu só vim mesmo mostrar pra vocês. Se vocês quiserem ver mais fotos, mais detalhes, é só entrar lá no meu Insta, que é ggvirgine, igual ao meu Snapchat, tá? Meu Snapchat também é. Apesar de que agora eu tô bem ausente do Snap, pelo menos, porque tá meio complicado, assim, tá? Mas eu vou voltar. E é isso aí, tchucos. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo.